Oi pessoal, bom, dando sequência aqui, olha aqui, ó, você tá vendo que já tem um formato do quê? Do fundo de uma van, isso aqui não parece? Então, eles fabricam colchões para casa e para motorhome, sobre encomenda, e vai com aquele material, é coisa chique, não é coisa daquele colchão que você tá acostumado a dormir não, é coisa boa. Então quem quiser vir... É aquele ali o nome, colchões, né? Colchões bem conforto. Se você quiser um colchão bacana, tem travesseiro também. Valeu, pessoal. Obrigado, gente. Obrigada. Valeu. Valeu, tchau. Ah, aqui que eu quero chegar. Olha, gente, aproveitar, tô chegando aqui, ó. Isso aqui é muito importante, tá vendo? Olha. Vamos ver aqui. Isso aqui que eu quero ver o preço. Olha aqui, cara, tem muita coisa aqui bacana. Tem vaso aqui também, tem a piazinha ali, ó. Bom pessoal, apagaram a luz aqui, ficou meio escuro aqui no salão, mas eu vou... Ah, voltou a luz, que maravilha. Então pessoal, quero mostrar para vocês esse Volare 4x4 aqui, olha só que maravilha. E aí, será que dá para fazer uma boa pescaria com um desse? Olha isso. Lá já tem a placa solar lá. Olha aqui. Então pessoal, vamos dar uma olhada lá. Aqui a escadinha é um pouco mais alta, né? Natural, para subir. Aí aqui já tem essas paradas aqui que eu não sei o que que é, mas se você entende, você vai saber o que que é. Olha esse piso, que bacana. Aqui normal, né? Painel do Volare. Bacana. Olha aqui essa pia. Show, muito bacana. Olha essa dinete, sensacional. Aqui é um banheiro, acho que é um banheiro, deixa eu ver aqui. Não, não é um banheiro, é o banheiro. Olha que bacana. Bom, né? Muito bom. Então vamos ver ali, vou mostrar mais aqui pra vocês. Aqui a cama do casal, olha, cara, as gavetinhas do lado. Olha, um espaço muito bacana. Aqui ainda tem um maleiro em cima. É tipo para dar uma pescada mesmo, sabe? E aqui para ter uma vara, né? Olha aqui que bacana. Muito bacana. Esse aqui, o bom desse aqui, pessoal, é que você pode ir em qualquer terreno. Você que gosta de dar uma pescada, tá quase para atravessar o rio com ele, porque o bicho é muito bacana, muito robusto. Olha lá para você ver. Beleza? Vamos ver mais coisa por aí. Aquele ali é o de 2 milhões e 300. Vamos ver esse. Cabe quase um carro aqui dentro, né? Muito bacana. Pessoal, esse aqui, eu não queria entrar dentro dele, mas queria sim, né? Quem não quer? Ah, pior que tá cheio de gente lá. Mas eu vou mostrar aqui pra fora. Olha aqui, ó. A configuração aqui fora, olha aí, ó. Olha pra você ver aqui a maravilha que é. Sem dúvida, ficamos aqui, tá? Olha só a porta de entrada, que bacana. Então pessoal, acho que esse vai ser o último vídeo aqui da feira. Eu vou encerrar com grande estilo. Olha aqui essa entrada aqui, a Ventura. Olha aqui, cara, o suco já aqui do lado. Que bacana. Opa, tudo bom? Boa tarde. Boa tarde, tudo bom? Você já entrou naquele lá? Já entrei, já fiz, foi o primeiro. Comecei naquele e vou entrar nesse aqui. Gente, olha aqui, vamos fechar com em grande estilo aqui. Olha isso aqui, gente, que coisa bacana. Automático, do jeito que eu queria. Esse aqui ele é usado, ele é 2020, né? 2020. Cara, esse cheiro de coisa nova, nossa, dá vontade de ficar aqui só assim, ó. Cheira.
Olha aqui, olha esse teto, gente. Olha aí. Cara, acho que a hora que chegar em casa, eu não sei não, se eu não vou meter o machado no meu e quebrar. Não faz isso não. Não, brincadeira. Olha aqui, gente. Olha. Aqui o piso tem um plástico aqui pra gente não sujar, né? Aqui tem um sofá muito bacana. Além de que ali, como já mostrei pra vocês, a cabine ali interage com o resto do ambiente, né? Forma uma casa. Isso aí. Aqui slide out já armado. Olha aqui essa mesa. Cara, tô com a impressão que eu já entrei aqui, mas não, acho que era o outro, né? A mesa aqui, ó. Eu vou mostrar pra ti a demonstração da mesa ali. Pedi pro colega levantar um pouquinho ali. Levanta, já. Ó. Aí vai fazer uma demonstração da mesa. Olha lá. Olha só. Olha ali, automático, olha só. Que show. Eita. Que legal. Gente, deixa eu ver aqui. Não vi a TV ainda. Mas já não. Olha aqui, ó. Copinho pra tomar o suco. Olha a geladeira. Olha o aqui tamanho da geladeira. É a mesma coisa. Tanto essa aqui quanto essa aqui. Ah. Gente, deixa eu afastar aqui um pouquinho pra câmera pegar. Mas olha ali. Deixa eu mostrar essa frase aqui. Sonhe, acredite, realize. Agora vamos fechar ali. É, tô sonhando. Agora vamos aqui. Bom, aqui é o quarto. Aqui é a geladeira. Ah, isso aqui é o quê? A parte do banheiro. Ah, tá. A parte do banheiro. Olha aqui, gente. Vamos mostrar aqui essa. Ah, sim. Aqui tá o lavabo, o espelho. Minha máscara caindo. Aí, ah, o espelho. Eu gostei desse espelho, cara. Eu pareço até mais alto, não pareço? Olha lá. Tô com a cara meio deformada, mas tá bom. Gente, olha isso aqui. Que luxo. Que luxo. Olha. Não, não. Para. Olha aqui, gente. Que coisa show de bola. Olha. Olha, gente, isso aqui. Olha a TV ali. Olha. Isso aqui, gente, só não vou comprar pra mim porque eu não gostei, que é muito velho. É 2020. Ah, por isso eu não vou comprar. Olha que legal. Olha aqui esse quarto. Cara, eu falei que eu ia encerrar com chave de ouro os vídeos por hoje. Eu vou encerrar aqui dentro dessa maravilha. Aqui, esse luxo. Se você quiser comprar... Esse aqui é, como é que é o nome da... Vetura Motorhome. Vetura, esse é a Vetura Motorhome. Ele tá saindo por 1.700.000. Só não vou levar porque eu tô com pressa, sabe? Não vai dar tempo. Décimo terceiro. É, acho que vou esperar o 13º e vou comprar. Vamos ver. Tá próximo então, tá bem. O meu 13º vai sair dia 31 de dezembro, aí quem sabe. Já entra no novo de América. É esse mesmo, esse mesmo. Então, gente... Olha, espero que você tenha gostado do vídeo aqui da Expotrade, aqui em Pinhais, região metropolitana de Curitiba. Espero que você tenha gostado de todo o conteúdo aí. Vou pedir para você que não é inscrito, se inscreva no canal. É, deixe o seu joinha aí, que o YouTube gosta daquilo lá pra caramba. E compartilhe com os amigos. Bom, pessoal, eu falei para vocês que aqui tinha para todos gostos e bolsos. Errei nos bolsos, porque para todos os gostos tem. Agora bolso pro meu eu não achei ainda, sabe? E como eu já tô indo embora e já rodei tudo, então acredito que pro meu bolso tem, existe. E tá lá em casa, eu vou para lá para ver se dá tempo de mexer nele um pouquinho, porque eu tenho que me contentar com aquele lá. Mas é muito bacana aqui, hein? Valeu muito a pena. Beleza, te vejo no próximo vídeo. Vamos seguindo aí com a construção do buzinho do nosso motorhome. Daqui a um tempo a gente pega a estrada também. Valeu, até mais. Te vejo no próximo vídeo. Tchau.